No início da música popular americana, estamos no século XIX, os shows dos menestrais geralmente usavam instrumentos e danças africanas e apresentavam artistas com os rostos enegrecidos, uma técnica chamada blackface. Em meados do século XIX, as companhias de turismo tinham levado esta música não só para todas as partes dos Estados Unidos, mas também para o Reino Unido, Europa Ocidental e até para a África e a Ásia. Rolling by like thunder now, as I look in your eyes, I hold on to your body and feel each move you make. Your voice is warm.
'cause I'm your lady, and you are my man. Whenever you reach for me, I'll do all that I can. Lost is how to take, that I'll end when I'm with you. Even though there may be times, it seems.